Женя неправильное место занял все. Неправильное место занял. О, нет, реку. Сейчас, Алекс, сейчас. Давай.
Чебана на Бойко? Давай! Вивас, Вивас на финал? Де так хотел твой пони? А так, хотел му, а тай крем. Какво попай крем, попай му, спай. Help him, help him! There should be someone else, help him! Oh!
Ataque fogo! Ataque fogo!
Calma, calma. Pedro!
passar, Rax. Deixa, deixa sair, deixa sair. Isso. Sai, Murilo, manda fica puxa aí. Puxa ali pra frente também, Rax. Deixa no lateral. É aqui. Sai da marcação, Murilo. Ei! Pega a bola no meio. Thank you.
Murilo, vai na barreira do lado do 10 e sai. Thank you.
Kādu salvi tu vari? Nu, jā, tādu. O, Raitsu, o Jura falou primeiro! Para, para! Vai, vai, vai! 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 Vai
Só vem do fundo, Raio! Agres!
Do lado aqui, ó. Atrás. Atrás.
Pega a Gabi, pega a Gabi. Recebe dele e devolve pra ele. Olha, ele não pode ficar perto de você aí, Murilo. Ele não pode. Thank you.
Por quê? Ele tem uma candeleira pra mim pra deixar minha com juros. Mas ninguém tem? Não tem. Ele falou se alguém, se ele consegue algum. Você tem alguma candeleira? Você tem aí? Estuda, estuda o jogo, olha o jogo, com o Raul Hartz, cara, vai tomar. Então, cola, pega a cabeça. Você não vê ele olhando pros caras. Aí, eu penso que não sou um pouco. É que eu emprestei a minha pro Júlio. Você mandou pro meu pai lá, professor? Mandei. Obrigado. Só bota aqui, né? Thank you.
Сами молодцы. Так-то все хорошо. Frio. Hey, hey, hey! Come on, come on, come on!
Thank you.
Passada, Hartson! Bora, Gui, bora, Gui! Até o fim, até o fim! Thank you.
Boa, Gui! Thank you.
Ah!
принимать установку. Давай, давай, ты можешь лучше. Можешь стать чемпионом, можешь прославить нам сколько раз страну. Давай, выше. Еще выше давай. Выше, Ванька, выше. Давай, давай, еще. Скикбок, давай, пошел. Ну что, рывок последний, давай, давай, давай. Осторожно, самолет. Para aqui! Para! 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 Para!
Yeah!
Thank you.
Что надо было тайм? Я только приехал недавно.